Assim, é ele, a toda a gente. Eu beijo a filha do padeiro, beijo a filha do leiteiro, beijo a filha da mulher dele, beijo o filho do carvoeiro, beijo toda a gente, sou beijo quem? Sou homem de afetos. Enquanto a rainha Santa Isabel transformava, distribuía para abecicos para os pobrezinhos, eu distribuo afetos para o povo. Enquanto eu sou quase como um rei, já estou a fazer concorrência à rainha Santa Isabel. Enquanto ela distribuía rosas, transformava rosas transformava os pães em rosas, eu transformo pães em afetos. Quer dizer que